Well, it's a one for the money, two for the show. Really get ready now, go, get go. But don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything but lay up for my blue suede shoes. Well, you can knock me down, step on my face, slander my name all over the place. Well, do anything that you wanna do, but lay off of them shoes. And don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything but lay off of my blue suede shoes. Let's go, cats! You can burn my house, steal my car, drink my liquor from an old fruit jar. I do anything that you wanna do, but honey, lay off of my shoes. And don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything but lay off of my blue suede shoes. Rock it! It's a one for the money, a two for the show. I feel you get ready now, go, go, go. But don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything but lay off of my blue suede shoes. Well, it's blue, blue, blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes, yeah. Blue, blue, blue suede shoes, baby. Blue, blue, blue suede shoes. Well, you can do anything but lay off of my blue suede shoes. Fala pessoal do Cifra Club, eu sou o Gustavo Fofão e hoje nós vamos comemorar o rock and roll em grande estilo tocando um hit do Elvis, que é a música Blue Suede Shoes. Para te ensinar essa música, eu vou usar a guitarra Godin Fifth Avenue Kingpin 2, que é uma guitarra acústica e vai dar aquele tempero que é típico da época em que o rock começou a tomar forma. Para tocar essa música, nós precisamos saber 4 acordes. O primeiro é o Lá maior nessa forma aqui, ó. Depois, o Ré maior com sétima e nona. Ré com sétima e nona. Agora, com uma forma semelhante à do Lá maior, temos o Lá maior com nona. Nós vamos liberar a corda Si. E depois disso, com a mesma forma do Ré com sétima e nona, duas casas à frente, temos o Mi com sétima e nona. Então vamos lá, agora eu vou tocar e depois eu vou te ensinar a tocar o ritmo da música inteira. E depois eu vou te ensinar os solos um a um. Ao final eu deixei uma sessão separada com uma sugestão de ritmo e um pequeno solo que fecha a música. Beleza, então olha só como fica a primeira parte e o refrão dela. Well, it's a one for the money, two for the show. Really get ready now, go, get go. But don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything but lay off of my blue suede shoes. Well, you can knock me down, step on my face, slander my name all over the place. Well, do anything that you wanna do, but lay off of them shoes. And don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything but lay off of my blue suede shoes. Let's go, cats! Bom, na primeira parte da música, vamos tocar apenas um acorde, que é o Lá maior. Nesse acorde, vamos fazer um ritmo assim, ó. Mais uma vez. Tocado no andamento da música e com swing, esse acorde vai fazer assim, ó. Bom, então o que devemos fazer? Nós vamos tocar uma vez para cima e depois duas vezes para baixo. Mas esse primeiro toque para cima, ele é bem rápido, é só um respiro. Tá vendo como é rápido?
E assim que a gente termina de tocar o segundo toque para baixo, a gente corta o som. É isso. Na hora do refrão, nós vamos tocar os acordes dessa forma. Então, são quatro toques para baixo em cada acorde, separados em grupos de dois. Bom, tem uma peculiaridade que é a seguinte. Nós vamos fazer uma sacadinha aqui com a mão esquerda. Fica assim, ó. Assim que a gente toca, nós vamos tirar os dedos das cordas e cortar o som. E com isso, nós conseguimos controlar quanto o acorde vai durar. Tá vendo? O primeiro grupo de dois toques, o primeiro toque dura menos. E no segundo grupo, os dois toques têm a mesma duração do último toque do primeiro. Olha só. Então, nós temos dois valores. O primeiro, mais curto, é apenas do primeiro toque. Os outros três têm a mesma duração. E isso vai acontecer para os outros acordes. Agora você vai sacar o primeiro solo de guitarra da música. Olha só. O primeiro solo da música tem sete partes menores. Então, eu vou tocar parte a parte para vocês, começando da parte 1. Vamos lá. Bom, na primeira parte do solo, nós vamos tocar double stops, notas em duas cordas. Olha só, nós vamos começar com essa forminha aqui, ó, na casa 8 da corda sol e 9 da corda si. E vamos usar ou os dedos 2 e 3 ou os dedos 1 e 2. No caso, eu tô com 2 e 3, olha só. Eu vou tocar essas duas cordas e aí eu vou fazer um slide para frente, uma casa à frente. Depois disso, eu vou tocar mais 7 vezes, totalizando 8. Da mesma forma, na parte 2, vamos fazer assim, ó. Bom, dessa vez foram 9 toques. Mas no primeiro a gente fez slide. E na quinta vez também, vamos voltar a mão para aquela primeira posição, tocar, fazer o slide e tocar mais 4 vezes. Então, as partes 1 e 2 que compõem essa frase inicial ficam assim. Continuando, parte 3. Vamos começar com um bend de um intervalo menor do que um semitom. É uma característica do estilo. Um pequeno bend tocando aqui na corda mizinha, casa 8. Eu uso o dedo 3.
depois voltamos para 5, e depois 8 da corda de cima. E agora, repare que tem pequenos temas, pequenas frasezinhas que vão se estruturar de 3 em 3 notas. E temos um fechamento da terceira parte, que emenda essa parte na quarta parte. Então fica assim. E agora a quarta parte. Bom, na quarta parte temos uma sacada logo no início, que é essa pequena pestaninha que eu vou fazer com o dedo 2, aqui na casa 7. Agora, atenção para esse conjunto de 4 notas, que tem um tempo bem peculiar. E ao final dessa parte, elas retornam de forma mais regular. Continuando, parte 5. Que é bem parecida com a parte anterior, né? Agora, a parte 6. Então, atenção, nós temos um conjunto de 4 notas no início. E para fechar essa pequena sessão, um pull-off. E agora, essa pequena frase aqui, ó. Que tem 2 vezes esse mesmo pull-off no centro da frase. E para fechar, a parte 7, que é também bem característica do estilo. Vamos começar tocando essa nota da casa 5 da corda mizinha. Depois vamos mudar para a corda de cima, casa 8, fazendo o slide para a casa 10, chegando nessa mesma nota, a nota Lá. Agora nós vamos mudar a mão de região, indo mais à frente, na casa 13. 10 e 12 da corda Sol. E mudar mais uma vez de região, indo aqui para a região da casa 5, usando uma pestaninha. Esse é o nosso primeiro solo. E agora o segundo solo, que acontece no meio da música. Ele é assim, ó. O segundo solo da música tem a mesma característica do primeiro, porém ele é um solo com menos informação. Ou seja, as notas duram um pouco mais tempo. Elas têm um pouco mais de tempo para soar. Vamos lá. Primeira parte. Vamos montar aquela mesma posição que eu ensinei no começo, do primeiro solo.
Mas dessa vez, vamos tocar aqui direto nas casas 9 e 10, beleza? Também vamos tocar a corda mizinha solta, que é a mesma nota, nota mi, mesma nota da corda sol na casa 9. Beleza. Assim que a gente toca, vamos fazer o slide voltando direção ao começo da escala. E vamos tocar isso duas vezes. E agora, vamos tocar sem slide três vezes. Para isso, eu alternei a palhetada. Olha só. E para fechar essa pequena parte, temos uma pestaninha na casa 8 das cordas si e mizinha. Vamos tocar e fazer slide mais uma vez. A parte 2 é uma repetição. E agora a parte 3. Vamos começar fazendo um bend uníssono, o que quer dizer que nós vamos tocar a nota da casa 5 da corda mizinha e também a nota da casa 8 da corda si. E essa nota vai sofrer uma alteração porque nós vamos fazer um bend e vamos elevar ela em um tom. Até que as duas notas façam esse intervalo, que é uníssono. E depois vamos continuar assim. A quarta parte é um fechamento da terceira. E a quinta parte é o fechamento do solo. Atenção para o final dessa parte. Eu vou dar mais detalhes quando terminar de tocar. Bom, aqui nós estamos apenas descendo a escala. Vamos voltar em duas notas para conectar a uma nova subida de escala ou descida, se você está usando o aspecto visual, uma descida, em termos de seguir a escala, é uma subida, então vamos lá. Voltei duas notas, porque agora vai começar uma nova subida de escala. Mais uma vez, essa parte vai fechar com aquele slide que chega na mesma nota da mizinha, casa 5. Agora, atenção para o tempo dessas notas que fecham o segundo solo. Mais uma vez. Eu queria te chamar a atenção para esse elemento aqui que é muito característico desse tipo de música, que são os double stops tocados. Em sequência, nós vamos fazer um hammer-on para a terça do acorde. O acorde que está tocando lá no fundo, quando a gente toca esse solo nessa parte, que acabou de entrar, é um Lá maior. Então, nós temos essa interessante variação aqui. Ó. Tocamos com a pestaninha as notas da casa 5 das cordas Sol e Si. E aí, vamos fazer um hammer-on com o dedo 2 para a casa 6. Para fechar a nota Lá. Com o slide ao final. Bom, agora eu vou te ensinar um ritmo diferente que podemos tocar na última sessão da música. E depois eu vou te mostrar como fica o solo que fecha a canção, beleza? É assim, ó.
Well, it's one for the money, two for the show. I feel you get ready now, go, go, go. But don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything but lay off of my blue suede shoes. Well, it's blue, blue, blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes, yeah. Blue, blue, blue suede shoes, baby. Blue, blue, blue suede shoes. Well, you can do anything but lay off of my blue suede shoes. A sugestão que eu tenho de ritmo pra você na parte final dessa música é a seguinte. Mas para tocar isso, a gente tem que colocar bastante swing. E com swing, e também tocando no andamento, vai ficar assim, ó. Legal. O que eu toquei? Um padrão com três toques. O primeiro é para baixo. No segundo, vamos tocar para baixo e bater a mão sobre as cordas. E no terceiro, nós vamos tocar para cima bem rapidamente, para fazer a ligação a próxima vez. Ao final do terceiro toque, mais uma vez, nós temos uma sacada com a mão esquerda, que é a seguinte, olha só. Primeiro toque. E abafa, batendo aqui sobre as cordas. E assim que a gente toca para cima, no terceiro toque, a gente tira a mão mais uma vez das cordas, matando o som. E por isso ele fica tão breve esse toque, e aí dá mais swing ainda para esse ritmo. Também quando eu bato a mão aqui, para cortar mais o som, eu tiro a mão. Bom, para você que já aprendeu os dois solos da música, o solo final é muito fácil porque ele é pequenininho. Só peço para você ter atenção e não desprezá-lo, porque nesse tipo de música, especialmente, o fechamento é sempre uma frase que é muito elegante e importante dar atenção para essa frase, para a música ficar legal. Bom, pessoal, então é isso aí. Essa foi a nossa aula de guitarra da música Blue Suede Shoes do Elvis e espero que tenham gostado bastante. Continuem ligados aqui no canal para aprender sempre mais sobre música, valeu? Muito obrigado, um abraço e até a próxima. Alô!